se aproximando e aos pés do mestre se ajoelhando. O vaso de alabastro ela quebrou antes que alguém a impedisse. Com esse friozinho que está aqui em Goiânia, vou fazer aqui agora um leite com açúcar queimado, né? Um leite caramelizado. Já coloquei aqui açúcar na leiteira. E tá começando a derreter, olha. Gente, mas é muito bom pra esquentar. Minha mãe fazia pra mim, pra minha irmã, quando a gente era criança. E aí a gente coloca aqui, deixa ele dourar, né? Caramelizar o açúcar. Aí a gente vem e coloca aqui o leite e deixa ferver. Fica delicioso e com a cor, gente, maravilhosa. Olhou e nada disse, e os pés do mestre com seus cabelos enxugou. O valor do óleo se derrama como aroma de adoração. Entrar no santuário toca o coração do Rei da Glória e ele sente o cheiro. O valor do óleo se transforma em gratidão e louvor. Chama a atenção do Salvador. Atitude de um amor verdadeiro. Faça a diferença neste culto agora. Rasgue o coração, se derrame agora. O valor do óleo é adorar o Mestre, alma e coração. O Senhor Olha só, gente, que cor de leite mais lindo. Lindo, lindo, lindo. Isso fica com um sabor maravilhoso. Olha a fumaça subindo. Olha que demais. Amo, gente, amo, amo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia! Não sei que hora que você tá aí assistindo esse vídeo, né? Mas aqui é bom dia! E aí, tá tudo bem com vocês? Aqui está tudo bem, graças a Deus! Eu espero, gente, que com vocês também esteja tudo bem, na santa e gloriosa paz do Senhor. Estou aqui, eu e o Isaac, tomando café da manhã, que Sara Jordana ainda não levantou. E convido você a passar mais esse dia com a gente, compartilhar esse vídeo com vocês, convido você que não é inscrito no canal para se inscrever. Se gostar do vídeo, deixa um joinha pra gente. Vamos lá para mais esse vídeo. Aqui está o nosso café da manhã. Eu fiz aqui um pão de queijo de frigideira com um pedacinho de queijo fresco. Olha que bonito que ficou. E aqui o leite com açúcar caramelizado, né?
Aqui está o Jaque, tomando o café da manhã dele. E aqui está o lugar da Sara Jordana. Ela ainda não levantou. Na hora que ela levantar, ela toma um café. A gente está muito frio, sabe? Muito frio. E aí eu fico com dó de levantar ele cedo. Mas o Isaac levanta mais cedo. Vai tomar o café da manhã, né? Glória a Deus pelo nosso pão de cada dia. Aproveitar que o sol ainda tá baixo, né? Tá mais tranquilo, apesar de estar bem frio, mas no sol tá quente, né? Pra varrer aqui o quintal, deixar o quintal limpinho, olha a tabelinha. E ainda não tiramos o sofá aqui do quintal. Qualquer dia desses, um tempinho aí no final de semana, a gente descarta ele, né? Que tem que desmontar pra poder descartar. Então agora eu vou varrer aqui o quintal. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oh, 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 oh
you try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. A rúcula já deu para pegar algumas folhinhas aqui que eu vou usar para temperar a alface. E aqui um pouquinho de alecrim para dar um cheirinho, né, um sabor no pernil. Vamos lá temperar, né? Aqui com o alecrim que a gente colheu lá na horta, que dá um toque todo especial para carne de porco, carne de frango, né? Eu gosto muito. Alho socadinho aqui na hora. Com um pouquinho de sal. Vou colocar mais um pouquinho de sal. E chimichurri. Não vou colocar limão hoje, porque eu vou fazer na panela mesmo. Então, vou deixar sem limão, só com os demais temperinhos mesmo. Vou picar assim em quadradinhos, vou fazer com tomate e cebola também, só que vou fazer na frigideira, tá bom? E vou dividir aqui com vocês essa receitinha, que é inspirada na receitinha da Lilia Portone. Gente, a Lilia é um amor, pensa num canal gostoso de assistir, é o canal da Lilia. Vou deixar o link do canal dela, tá? Na descrição pra vocês ir lá conhecer a Lilia, que é um amor, tenho certeza que vocês vão amar o canal dela, tá? Vou picar aqui assim, ó, em um 4, né, em pedacinhos pequenos. E também daqui a pouquinho pico o tomate e a cebola pra gente fazer junto, tá? Gente, fica muito gostoso. Façam aí, depois me contem, tá? O que vocês acharam da receitinha inspirada na receitinha da Lilia. Quem era eu não sabia.
O restante da comida já está aqui todo encaminhado. Eu vou agora fazer a abobrinha, tá? A abobrinha, vou refogar ela aqui. Primeiro vou colocar o alho, né? Logo em seguida a cebola. O alho já tá douradinho, vou colocar a cebola. Vou dar uma douradinha nessa cebola, vou colocar a abóbora. A panela parece meio pequena, sabe, pra eu colocar a minha abóbora. Mas o bom é que ela cozinha mais rápido, né? Ela ficar um pouquinho mais abafadinha, ela cozinha mais rápido. Ficou transparente já a cebola, eu vou adicionar a abobrinha. E vou refogar a abobrinha. Quando a abobrinha já estiver macia, aí eu coloco o tomate, tá bom? E finalizo com cheiro verde. Aqui, ó. Não vou colocar água, vou deixar ela cozinhar na aguinha dela mesma, tá? Vou abaixar o fogo e deixar ela cozinhar com a água dela. Mas antes, vou colocar um pouquinho do meu tempero favorito, né? Aqui para legumes. Deixar aqui um pouquinho de chimichurri. Aí. Agora eu já vou abaixar o fogo e abafar ela, né? Vou tampar e deixar ela cozinhar bem devagarzinha, só com a água dela mesma. Melhor, corrigindo, eu não vou tampar, porque se eu tampar ela vai mudar de cor, vai ficar com uma cor não muito bonita. Eu vou deixar ela cozinhar assim, na aguinha dela, sem abafar, que ela vai ficar com uma cor mais bonita. Ih, já joguei coisa lá no meu fogão. Gente, a comida já está quase pronta e a abóbora já está macia. Agora eu vou acrescentar aqui os tomates picados aqui ao meio. Já vou subir o fogo também, né? Tava bem baixinho, para ele incorporar aqui ao meio da abóbora. Ai, gente, fica muito gostoso mesmo. Bom, melhor ainda quando coloca pimenta, né? Mas estou evitando pimenta esses dias, então não vou colocar pimenta
aqui direto na comida para as crianças comerem também, né? Coloco no prato. E aqui agora, deixar esse tomate suar aqui e secar o caldinho e já está pronto para colocar o cheiro verde, né? Gente, fica muito bom. Experimentem. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Aqui, gente, já secou a aguinha. O tomate já deu uma murchada aqui no meio. Então, está pronto. Agora é só salpicar aqui por cima um cheirinho verde bem saboroso, fresquinho, da hora. Que delícia. E nosso almoço já está pronto também. Almoço pronto, gente. Graças a Deus, nosso papazinho tá pronto. Tá lindo. Olha só que bonito ficou aqui o pernil, bem douradinho. Aqui tá o arroz fresquinho. A abóbora deliciosa. De cá, o feijãozinho que eu acabei de temperar também. E aqui a salada de alface com rúcula. Rúcula lá da horta. Gente, tá uma delícia. Agora vamos almoçar, né? Glória a Deus por mais essa refeição. Sara Jordana vai aqui lavar a louça pra mim. Gente. Enquanto eu vou trabalhar, é só um pouquinho, né, a louça do almoço. E agora ela termina também. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Já vou me despedir de vocês enquanto Sara Jordana tá ali lavando louça. E já vou trabalhar. Muito obrigada, gente, pela companhia. Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem com Deus. Tchau. E até o próximo vídeo.